Going into the video? Yes, I taught some more English. She taught me. So I'm going to FaceTime my friend Starfire from my country. So you'll see her right now. Well, you can't see her because I'm going to first call her to FaceTime. Julia? Como você vai perguntar? Que isso é você? Como você vai lá? Casa. Vou dizer, opa, será? Eu vou speaker. Via? Sim, Maria. Vou dizer, vou dizer. Vou dizer? Como você vai perguntar? Vou dizer, vou dizer, vou dizer, vou dizer. Vou dizer, vou dizer, vou dizer, vou dizer, vou dizer, vou dizer. Quê? Como é? Ovia, gosto de Ovia. Sim, Maria. Ovia. Você. Você vai ser a Ovia. Você. Ovia. Você. Ovia. Você. I said I can't wait to see her tomorrow. Ovia, when you go to the back, you need to back. I said, so you got your magnet. Sorry. Ovia, você vai ser a Ovia. Você. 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 That means she wishes you a happy Valentine's Day. And if you don't find someone, this is what you do. What?